Olá pessoal, Natanael Lima por aqui. Estamos hoje gravando mais uma videoaula para o treinamento refrigeração para iniciantes. E hoje vou mostrar como fazer a compressão de um motor de uma geladeira, freezer ou qualquer outro tipo de refrigerador. Às vezes nós chegamos em uma casa, a geladeira não está tendo um desempenho satisfatório e nós já pensamos que é gás, pensamos que foi vazamento. No entanto, muitas vezes é vazamento do gás, certo? Do fluido refrigerante tem vazado. Porém, algumas vezes também pode ser falta de desempenho nesse camarada aqui, no compressor. O compressor, às vezes, ele está com problema na câmara de sucção ou até mesmo ali na parte de pressurizar, de comprimir esse fluido refrigerante, ok? Depois o que é preciso você fazer? Tira ele do local, ou então pode até deixar ele no local. Isso aqui é porque é um motor que já estava fora. Não precisa fazer esse sifão. Esse sifão aqui é por conta de que eu faço alguns testes com ele, com esse compressor, e eu acabei fazendo esse sifão para diminuir a quantidade de óleo saindo da mangueira. A gente precisa o quê? Só pegar a válvula aqui, a saída aqui da descarga, ok? Colocar uma válvulazinha dessa, como essa aqui, Schiraier, e conectar o manifold na parte de alta, tá certo? A gente coloca aqui na mangueira de alta e vamos deixar ligar o compressor, e ele terá obrigatoriamente que vir até aqui quase em 500 psi. Chegando quase em 500 psi, a gente desliga e espera para ver se ele segura a pressão onde ele ficou. No entanto, se ele chega aqui 150, 200 psi e não consegue ir mais adiante, isso quer dizer que o motor está com problema de compressão, ok? Eu vou ligar ele para a gente fazer o teste agora. Bem pessoal, eu liguei ele, ó, já vai subindo rapidamente, ó. Observe que ele vem subindo. É um motor que está com uma compressão muito boa. Chegar quase em 500 psi, vou desligar. Você desliga para não estragar o manifold, ok? Ó, e ele segurou a pressão. O ideal é que faça esse teste pelo menos 3 ou 4 vezes, para analisar se ele realmente está ou não com compressão. Então, pessoal, essa é a forma de ver se ele tá com eficiência, ok? Caso não esteja, você já pode condenar e comprar outro compressor, tá bom, pessoal? Então, esse foi mais um vídeo aí para o nosso treinamento. Espero que tenha clareado as ideias de alguém que tivesse em dúvida, tá bom? Então, esse foi mais um vídeo de hoje. Valeu, galera, até a próxima.